O Tocantins tem 71 municípios monitorados pela Secretaria de Estado da Saúde devido ao risco de epidemia de dengue. Isso porque os dados do levantamento de índices do Aedes aegypti apontam para um alto índice de infestação predial do mosquito no estado. De acordo com a Secretaria Estadual da Saúde, dos 108 municípios que encaminharam os dados para o levantamento, 52 estão em situação de alerta para dengue e outros 19 são considerados com risco para a doença. Isso significa que mais de 65% dos municípios tocantinenses estão vulneráveis à epidemia de chikungunya, dengue e zika, todas transmitidas pelo mesmo mosquito. Entre janeiro e 29 de dezembro de 2021, tinham sido confirmados 5.385 casos de dengue no Tocantins. No mesmo período do ano anterior, ocorreram 1.691 registros, um aumento de 218%. Em 2021, também foram confirmadas quatro mortes por dengue no estado. Em Gurupi. Palmas, Porto Nacional e Rio dos Bois. Outros cinco óbitos estão sendo investigados. Na segunda-feira, por exemplo, o delegado de Polícia Civil, Ismael Atos Tranqueira Noleto, não resistiu à doença após passar dias internado em um hospital particular de Palmas.